Bem-vindos a este guia técnico sobre o Lenovo Ideapad Slim 316 e R8. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Lenovo Ideapad Slim 316 e R8 faz um barulho estranho. Este sintoma pode ser sinal de que há um problema com o ventilador ou com o disco rígido. Se não resolveres a tempo, pode levar a danos mais graves que podem comprometer o funcionamento do teu equipamento. Para esta reparação, precisas de algumas ferramentas básicas como uma chave de fendas Phillips, uma chave de fendas Torx, pinças e um novo ventilador ou disco rígido, dependendo do que encontrarmos. Agora, vamos começar com o passo a passo. Primeiro, desliga o laptop e desconecta todos os cabos. Para abrir o equipamento com segurança, usa a chave de fendas para remover os parafusos na parte inferior do laptop. Tenta não perder nenhum parafuso, pois vais precisar deles para fechar o dispositivo depois. Depois de remover os parafusos, usa uma espátula de plástico para fazer palanca suavemente nas bordas do laptop e abrir a tampa. Agora que temos acesso ao interior, localiza o ventilador. Normalmente, está perto do dissipador de calor e é fácil de identificar. Se o ventilador estiver sujo, isso pode causar o barulho. Limpa-o com cuidado usando um pincel ou ar comprimido. Se o ventilador estiver danificado, usa a chave de fendas para remover os parafusos que o fixam. Desconecta o cabo do ventilador com cuidado para não danificar outros componentes ao redor. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te o reparado. Agora, substitui o ventilador por um novo, conectando o cabo e fixando-o com os parafusos. Após isso, verifica se o disco rígido está seguro, pois um disco solto pode também causar barulho. Se precisares de substituir o disco rígido, repete o mesmo processo, remove os parafusos, desconecta o cabo e instala um novo disco. Após terminar, coloca novamente a tampa do laptop e aperta todos os parafusos. Antes de fechar o equipamento, verifica se tudo está bem conectado e se não há peças soltas. Finalmente, liga o laptop e verifica se o barulho desapareceu. Para prevenir que este problema volte a ocorrer, certifica-te de que o teu equipamento está sempre limpo e livre de poeira. Além disso, evita sobrecarregar o teu laptop com programas pesados que possam forçar o ventilador a trabalhar mais. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.